Enche-me da prego de orar. Agora fora daí. Glória a Deus. Vamos ficar de pé e orar. Senhor meu Deus, meu Pai que está no céu, eu te peço no nome do Senhor Jesus Cristo, que transforme este pão, meu Deus, na carne de nosso Senhor Jesus Cristo, para nós comer a carne do Senhor e ter força espiritual, meu Pai, para nós vencer as lutas, os obstáculos e as perseguições, as tentações, que nós sejamos mais do que vitoriosos. Tente Deus transformado na carne de Jesus. Todos podem comer. Quem quer ir um pelo outro? Disse Jesus: este é meu corpo e foi partido por vós. Todos podem comer. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Obrigado, Pai. Eu te peço, Senhor amado, meu Deus, que o Senhor transforme este suco da vida no sangue de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Quem tiver que beber seu sangue, tiver doente, qualquer enfermidade, ele seja curado, meu Pai. Aleluia. E receba a força e unção. Aleluia. Da parte de Deus. Em nome de Jesus, tenha transformado no sangue de Jesus. Amém. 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 Jesus, recebeu o sangue que foi derramado por vós. Todo pode beber. Glória a Deus, aleluia. Meu Pai que está no céu, nós te agradecemos por esta, a ti, Senhor, nesta santa ceia. Aleluia. Nós recebamos santo força para que na próxima santa ceia nós estejamos todos juntos, até aqueles que não puderam vir. Aleluia. E também, meu Pai, que nós estejamos todos juntos lá na boca dos cordeiros, com Abraão, Isaac e Jacó, participando da grande santa ceia com Jesus lá no céu. E abençoa cada um de nós poderosamente, Deus, nos leva para casa. Hoje é o primeiro dia da semana. Seja um dia de bênção, seja um dia de vitória, meu Deus. Uma semana, aleluia, livra-nos de todo mal e abençoa o culto de terça-feira, que é de ensinamento, o de quinta, o de sábado, que é o das irmãs, e também domingo, onde nós vamos, aleluia, fazer uma campanha sobre o derramamento do teu Espírito Santo. Que chegue todo abençoado, seja todo cheio do Espírito Santo. Receba a graça, receba a unção, glória a Deus, receba a proteção. Seja curado agora todo caroço, todo nódulo, toda dor, toda infecção, toda inflamação. Aleluia. Seja curado. Seja livre em nome de Jesus. Urecan, Churimianto, Eichanaya. Deus vivo. Deus de poder. Deus de misericórdia. Envia o teu anjo com a espada de fogo para fazer coisas maravilhosas aqui neste lugar. Senhor, aleluia, para os teus filhos. Ele vá curado,
e abençoado todos para casa, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém? Amém. Amém. Diga, Pai do Senhor Jesus, Pai do Senhor Jesus e a Paz do Senhor Jesus. Terça-feira nós estamos aqui, em nome de Jesus. Amém.